O Antônio da Vila Valença, de São Vicente, ele mandou um zap interessante. Thaís, já que tem uma região metropolitana da Baixada Santista, por que que São Vicente não se enquadra nisso? São Vicente é a primeira cidade do Brasil, quase 500 anos de existência, e não tem hospital. Como é que se explica isso? Ele não faz parte da região metropolitana? Faz e como faz, a importância que São Vicente tem para nós, não só histórica, mas uma cidade com uma população que trabalha, com uma área continental que precisa ser trabalhada e ouvida também. Lógico que se faz tão importante, assim como outras cidades, a necessidade de um hospital 100% SUS, de um atendimento digno de saúde. Está aí um pleito que o prefeito Caio pode, com certeza, o prefeito Caio Amado, levar este pleito para o Condesp e debater a possibilidade. Se não há recurso para isso, que a gente sabe que é muito caro, o recurso de se construir um prédio, ou se de adquirir, de repente, um prédio já construído para implantação de um hospital público, porque tem a demanda do recurso para da parte de recursos humanos, dos profissionais, o enfermeiro, o médico auxiliar, mas principalmente para que ele peça esse apoio do Condesb junto ao governo do Estado, para a implantação de um AME ou para o pleito de mais recursos. Que vem da esfera federal, porque a gente sabe que o SUS é um recurso que vem do Ministério da Saúde, a esfera federal, mas que venha também o repasse do Estado de São Paulo para o melhor atendimento. São pleitos que os prefeitos levam para discussão e buscam o apoio dos deputados estaduais e federais. Isso que eu volto a dizer, nós estamos num ano crucial, ano de eleições. Pensa bem quem você vai votar, busque os deputados, os candidatos a deputado federal e estadual da região, da nossa região, que já tem trabalho efetivado, concretizado, que você sabe que quando estiver lá, seja na Câmara Federal ou na Assembleia Legislativa, vão consequentemente atender sim as demandas e brigar pela nossa região. Porque não é só você destinar emenda, o deputado não tem que só destinar emenda para a cidade, não tem recurso para a cidade. Não é só também vistoriar, é ter uma participação nos governos municipais. Poxa, mas nenhum deputado vai interferir no governo de um prefeito. Não é interferir, é participar, é compartilhar experiências. Para fazer com que as gestões tenham sucesso. É isso trabalhar. É mais humildade, mais trabalho em conjunto do que vaidade, valor e soberba.